Mais curiosidades e bizarrices, siga o Instagram do Medo B. Bem-vindos ao canal do Medo B, e eu tô voltando aqui a gravar vídeo, tenho que atualizar esse canal. O meu computador tá uma bosta, por isso a edição vai ficar bem fraquinha. A câmera do celular também tá horrível, que é um celular mais antigo, então, enfim, a qualidade do vídeo vai ser uma bosta até eu conseguir melhorar a situação aqui. Mas vamos em frente. Eu sou um cara muito alérgico, eu tenho muita alergia, eu tenho sinusite, rinite, eu tenho asma, eu tenho tudo. E até alergia a poeira, mudança de tempo, qualquer coisa já ficou olho vermelho. É normal vocês verem, às vezes, eu com olho vermelho até gravando vídeo. Enfim, e aí eu fui pesquisar algumas soluções para alergia na internet e eu descobri que eu nem tenho tanto problema assim. Eu descobri várias alergias muito piores do que as minhas. Vou mostrar para vocês agora as piores alergias do mundo. Número 1, alergia a sexo. Sim, existe gente que tem alergia a sexo, mais especificamente aí aos fluidos corporais das pessoas, do parceiro, e essa alergia não tem cura. A única solução é usar camisinha ou fazer aí uma terapia de exposição, que seria fazer sexo. Número 2, alergia à água. Sim, porque tem gente que tem alergia à água, e isso é muito estranho, a pessoa não pode ter nenhum contato com a água, mesmo sabendo que o nosso corpo é todo feito de água. Qualquer contato dessa pessoa com a água, ela fica com rachaduras na pele, é horrível. E imagina, a pior coisa dessa alergia, a pessoa não pode tomar banho, ela nunca toma banho na vida. Número 3, alergia a sapatos. Sim, imagina uma mulher com alergia a sapatos. Pois é, existem pessoas com alergias a sapatos. Essas pessoas não usam sapatos, elas no máximo usam chinelos ou andam descalças. Número 4, alergia a exercícios. Pois é, sim, existem pessoas com alergia a fazer exercícios. Elas podem ter um choque anafilático e morrer só de subir uma escada. E pronto, agora você tem uma desculpa aí para falar porque você não faz exercício, fica o dia inteiro sentado vendo YouTube. Número 5, alergia ao sol. Sim, tem pessoas que são completamente alérgicas ao sol, elas não podem sair de casa. Eu não sei se essas pessoas seriam vampiros que existem de verdade. O fato é que elas realmente não podem sair, a não ser que elas estejam com o corpo completamente coberto. Número 6 é a roupa de baixo. Sim, tem pessoas que têm alergia à calcinha ou à cueca, e basicamente, principalmente, é o material ali da calcinha ou cueca. Elas podem até tentar trocar o material, ou em último caso, elas não usam calcinha ou cueca. É simples assim. Número 7 é a alergia à tecnologia. Essa alergia é muito bizarra, eu já cheguei a falar dela até no stories do Instagram, porque tem muita curiosidade lá. E ela é bizarra porque essas pessoas elas não podem ter contato com ondas de rádio, ou nada que transmita ondas, sinal de celular e agora até o Wi-Fi. Elas não conseguem conviver, elas têm dor de cabeça, elas ficam com a pele avermelhada, enfim, afeta elas. Essas pessoas estão indo viver em comunidades isoladas onde não tem nenhuma tecnologia, principalmente se às vezes não tem nem eletricidade. Já imaginou viver nos anos de 1800 à luz de velas? Número 9 é alergia ao frio. Sim, tem pessoas que têm alergia ao frio e se elas forem pegar frio, elas também podem ter um choque anafilático e morrer. E, enfim, e não tem cura. A única solução para elas é morar em lugares que não faça frio. Eu recomendo aqui o Rio de Janeiro, onde o máximo de frio para a gente aqui é 20 graus e a gente já se sente como se estivesse na neve. Número 10, alergia à comida. Sim, existem pessoas que têm alergia à comida, elas não podem comer nada a não ser beber água. E essas pessoas, enfim, nunca provaram um McDonald's na vida, elas nunca comeram nada, nunca colocaram nada na boca. Imagina ficar sem comer. Eu não sei como é que elas vivem, mas eu imagino que elas sobrevivam a isso se alimentando por sonda, por soro. Deve ser horrível. Bônus! Quero mostrar para vocês aqui a alergia de papel. Essa alergia é uma alergia que as pessoas têm, algumas pessoas têm na pele, antes elas rabiscam, assim, a pele fica marcada. Por um tempo, mas fica muito marcado. E uma seguidora do Medo B lá do Twitter tem essa alergia, ela escreveu o Medo B aí no braço e mandou para mim e eu postei lá no Instagram. Então, inclusive, quem gostar de curiosidades e bizarrices como essas, siga o Medo B lá no Instagram que tem muitas curiosidades e bizarrices. E é por isso, vi aí, viu? Minhas alergias nem são tão ruins assim. Você tem alguma alergia muito bizarra? Bota aqui embaixo nos comentários. Se inscreve aqui no canal, não se esquece de se inscrever. Por hoje é isso, estou de volta. Bons pesadelos.